Ana Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, deve ser ouvido amanhã pela CPMI do 8 de janeiro, que investiga os atos de invasão nas sedes dos três poderes lá em Brasília, no comecinho do ano. Inclusive, o. Tenente Coronel Mauro Cid, que está preso por investigação, inclusive da Polícia Federal, encontraram documentos no celular dele que dariam a entender que um golpe de Estado estaria sendo preparado. Ele deve ser questionado justamente sobre isso. O que, que Mauro Cid precisa explicar? A todos, inclusive aqueles que nos representam na comissão mista de inquérito que investiga esses atos. E lembrando ainda que ele tem, pelo Supremo Tribunal Federal, o direito de permanecer calado em questões que tenham a ver com as investigações em andamento. Então, seriam quase todas, se a gente for pensar assim, Alangani. Então, Evandro, o que eu vejo é o seguinte, é, ele deu declarações uh, bastante infelizes, não só declarações, né? Tem uma troca ali de mensagens aonde existe, de fato, uma intenção de golpe pela, pelo que foi uh, encontrado no seu celular e minuta. Agora, o ponto é: uh, já falei isso né, algumas vezes, que é planejar um crime, né, a intenção de cometer um crime não é um crime em si, né? a não ser que esse planejamento seja um crime. Agora, tem um ponto aí: o que a minuta ou as declarações ou as trocas de mensagem resultaram na invasão do dia 8 de janeiro, de alguma maneira, ele instigou aquilo, ele participou. Efetivamente daquilo, é isso que tem que ser explicado. Não vejo que o ato 8 de janeiro foi um golpe, foi uma insurreição, um vandalismo que tem que ser condenável, mas não vejo como um golpe. Agora, como aquilo é um crime, se ele teve instigação nesse crime, ele deve uh, prestar esclarecimentos por isso. Gustavo Segreia, seja muito bem-vindo, é um prazer recebê-lo aqui em mais um começo de semana e eu já quero jogar então o um debate para você. Esse documento que mostraria um planejamento de golpe é o suficiente para incriminar Mauro Cid sobre os atos de 8 de janeiro no teu ponto de vista? Boa tarde, Evandro. Boa tarde, nossa querida audiência, Alangani, Fábio Piperno. É, é complicado a situação de Mauro Cid. De qualquer forma, ele já fez um depoimento de quase quatro horas perante a Polícia Federal pelo mesmo assunto. Então, todos estamos esperando ansiosamente que ele possa explicar o que deva ser explicado. Se tiver alguma coisa para falar na sua defesa, deve ser dito. O momento é esse. Além do que, em termos da Polícia Federal, ele já possa ter declarado, e seria um bom momento para saber, porque me, me parece estranho um coronel organizar a questão dessa tentativa de golpe de Estado. Eu não tenho condições de conhecimento como para afirmar se essa tentativa por si não configuraria um delito, acompanho e acredito no que Alan está mencionando, mas de qualquer maneira existe uma responsabilidade, pelo menos ética, na questão, ou seja, se o resultado das urnas não era o que muita gente esperava, isso não seria ou não configuraria por si mesmo a tentativa de um golpe de Estado ou uma tentativa para retirar ou mudar o resultado eleitoral. Mas tinha mais gente dentro dessas conversas, a Polícia Federal já tem esse material. E agora é um momento muito interessante porque isso será colocado dentro do que é a televisação do seu depoimento e muitos poderemos ouvir o que ele tem a dizer. Tem algo interessante porque a troca de mensagens parte delas que foi identificada pela Polícia Federal tem a ver com o Coronel Lauande, que foi ouvido também pela CPMI do 8 de janeiro e negou que estivesse em qualquer tipo de tratativa de golpe de Estado ou que estivesse interessado em não permitir que o presidente Lula tomasse posse depois de ser eleito pela maioria dos brasileiros. Mas ele também tinha, pelo STF, a prerrogativa de não responder perguntas das quais ele era investigado. E mesmo assim ele falou: Você acredita que dá para esperar o mesmo de Mauro Cid, é, Fábio Piperno? Ou a relação de Mauro Cid com o ex-presidente Jair Bolsonaro e tudo que ele representa hoje pode ser um risco ainda maior para aqueles que. Talvez tenham tentado planejar de fato aquela invasão no dia 8 de janeiro. Mais uma vez, boa tarde a todos. Você citou o coronel Lauandes, que, aliás, deu um depoimento tão patético que ele foi até questionado aí com muita veemência e também com certa, com certa ironia. Uhum pelo próprio senador Marcos Rogério, Sim. que era alguém ligado aí, o presidente Bolsonaro e até mesmo o senador Marcos Rogério ficou um pouco perplexo, perplexo com a cara de pau do Coronel Lauand. Aí, além do Coronel Lauand, também flagrado aí, né, uma troca totalmente desabusada de mensagens aí com o Coronel Cid, mais alguns aqui que eu citei que eu coloquei naquele PowerPoint aí. Coronel Cid com o sargento Luiz Marcos do, dos Reis, Coronel Cid com o Major Ailton Barros, toda essa turma aqui, com os três, falando em golpe. E aí, muitos falando em gelinho, ó, hum. né, uma, uma gló. É, também, o, o Coronel Cid é o mesmo envolvido na história das joias joias do sítio do, do Nelson Piquet, joias de Guarulhos. Cartões, do presidente, cartões de vacinação do presidente da República. Quer dizer, tudo demais tenebroso que aconteceu relacionado ao último governo, né, na fase final dele, tem as digitais do Coronel Cid. Então, eu não sei se ele vai realmente ter a coragem de abrir a boca. Não sei qual é a estratégia de defesa, mas ele tem muito a contar. Mauro Cid teria o depoimento na semana passada, mas ele foi adiado justamente por causa das pautas econômicas que ganharam relevância e das quais a gente trouxe bastante debate aqui no 3 em 1, entre elas a própria, a própria aprovação da reforma tributária. Mas uma das questões que devem ser mais questionadas é justamente esse documento chamado de Forças Armadas Poder Moderador, que tem três páginas e oito etapas para um golpe de Estado. E entre as etapas, alguns deles chamam bastante a atenção: nomeação de um interventor federal. De Definição da PR, é, PRF e PF como é, é, subordinadas a esse interventor, suspensão do STF e dos ministros, com investigação desses ministros, e fixação de prazo para realização de novas eleições. Só isso aqui, inclusive com pontos colocados, elencados, já não seria o suficiente para colocar Mauro Cid numa situação. Muito crítica em Alangani. É uma situação delicada agora. Pelo que eu apurei com juristas, o Evandro, isso ainda não é um crime. É uma intenção. Para mim está claro, a intenção existe, mas ainda assim não é um crime. Poderiam alegar, ah, mas não houve uma tentativa de golpe de Estado no 8 de Janeiro. Eu não entendo que o 8 de janeiro foi uma tentativa de golpe de Estado. Eu acho que teve de tudo. Eu acho que teve gente que invadiu porque estava é, insatisfeita, teve gente que foi no oba-oba, teve infiltrado e teve gente que invadiu na esperança, e porque venderam essa ideia para essas pessoas, de que os militares pudessem fazer alguma coisa. Mas não que foi algo arquitetado, planejado, porque. Vos, seria muito mais lógico dar um golpe antes da posse do Lula, aonde o governo teria os recursos, ainda era governo impediria a posse do Lula. Segundo ponto, você para dar um golpe de Estado você precisa de armas, você precisa de apoio militar. Veja na Rússia, tentaram dar um golpe de Estado. Né, o exército de Wagner lá e não conseguiu, com 25 mil homens e armamento pesado e não conseguiram. Então, não, não é o que aconteceu no dia 8 de janeiro que vai configurar um golpe. Agora, se for provado, né, de alguma maneira entendido, que aquilo é um golpe e ele instigou este golpe né, esse, entre aspas, este golpe aí sim ele tem muita culpa. Uma outra